Amém. Ok, malta, próxima batalha, Silva e Spice contra Doc e 3, faça um barulho! Maldita, barulho! Maldita, barulho! O Melo foi para o ginásio para ver se solta. Mata esse gajo no Detroit. O Melo foi para o ginásio para ver se solta. Mata esse gajo no Detroit e vem no wow. Universo caralho. Universo caralho. Ra. Eu entro aqui, queres falar comigo? Claro que eu sou o MC, pá. Tu não estás a ver, é claro que eu tenho a palavra. Olha bem para aqui que eu hoje faço abracadabra. Achas que eu faço isso no dia? Abracadabra, olha só rimas que eu trago com a magia. Porque é muita cena que agora aqui eu não me mancho. Abracadabra, olha a magia e a resposta à vida gancho. Ei, mas tu sabes que agora eu te canto o fim. Estás a falar de magia, estás a falar contra o Merlin. Ei, então tu sabes que eu sou bem cru. Irmão, tu não vas a chegar a espada, eres o rei Arthur. Porque agora eu faço o abracadabra e conforme isso faço com que todos acaba se abra. Entende agora que agora eu estou com mel. Tu não és um merdinho, estás mais para Gargamel. Fazes com que a cabra se abra. Olha bem para aqui, mas essa ridica é macabra. Não sei se percebeste, é que não disseste nada. Queres que ela se abra? Passa cuspo na palavra. Passa na palavra aqui, eu estou presente. Passa cuspo na palavra que eu mostro até o presente. Que eu faço a minha rima que aqui já é diferente. Fazes com que a cabra abre e faço com que abra a mente. Gostei dessa, eu gosto quando estás a abrir as cabeças. Ei, mas tu sabes que eu tenho o dobro de atitude. Eu faço que abram as cabeças e abram o seu espírito. Só que agora tu não tens o colhão. Estou a abrir a tua cabeça, tu é que és cirurgião. Só que agora a minha rima atrofia. Na tua cabeça eu faço uma lobotomia. Lobotomia, operação a cérebro aberto. Olha bem para aqui que o teu olho tem que estar esperto. Falou aqui, me amo só da minha rima. Na francamente tive à frente do teu clima. O meu olho está aberto, a sério, contigo. O meu olho está aberto, sexto sentido, ativo. Por isso é que eu mando a rima aqui, tu vai com calma. Deixa o espírito sair enquanto isso arranca a alma. Arranca a alma, e sabes que eu sou um conho minha cru. Não viste ainda o EP, olho nu? Ouve, filho da puta, porca. A ver se aprendes algo de rimas e estruturas. Só que agora tu já estás morto. Abre o olho, mas que é que apareces com o olho gordo. Abre o olho, só que agora o fim já é trágico. Abre o olho, que eu já vi eles no olho mágico. É mesmo assim? É bom! Barulho para a batalha! Ok, malta, vamos à atuação por ordem de rima. Por ordem de quem começou? 13 e Doc. Por outro lado, quem vota no Silva e no Suizy? Silva e Suizy 1 a 0, acho que não deixou. E tudo o que vai? Vuelve! Irmão, tu sabes, tenho o anel.
É quadradito que come o primato, que agora não precisamos de papel. De papel, sabes que agora Marco é a diferença. Ele fala alto, vindo de baixo, por isso é que aqui ele mantém a presença. Quando eu venho agora já digo, tu não falas aqui é nada. Respondo só ao Doc, ele está mal, está maturada. Está maturada, então olha, dropa, eu falo da street. Falaste de 6 centímetros, I see the people. Oh, se não percebeste, isto é dica milenar. Tu queres mesmo me entalar, tropa, falta terra e mar. Só que agora sabes que eu estouro a bolha. Os meus fantasmas estão na minha mente, os teus fantasmas estão a fazer folha. Entende agora que eu furo a bolha, e agora eu estou mesmo dentro. Furei a bolha, furei ao 13 e ao Doc para ver se tinha lá meu pensamento. Meu pensamento, ei, mas tu sabes que minha lírica é bela, claramente. Meus ancestrais, meus ancestros, minha presença está nas estrelas. Está no outro lado, estão lá para mim. Irmão, agora eu que soltei o fim. Fala de ti, quero ouvir. Irmão, já estou pé a ignorar. Queres ouvir? Agora eu venho para ouvir. Eu faço uma faixa enquanto vocês estão dentro da bolha. Eu estou no rap, sei fora da caixa. Quando eu venho só para sair, sabes agora tu point é a monte. É que a diferença estou a evoluir, a conhecer todo um novo horizonte. Estás no novo horizonte, tropa, mas tu estás bem longe. Tu queres me mandar uma rima, mas mandaste a que mandaste ontem. Não sei se tu percebeste, tu até diz que estás fora da caixa. Mas é impossível, diz-me como quando mandas uma rima com uma mente quadrada. Só que agora, mas não entende, eu sou o tal. Ele está fora da caixa e tu encaixas com uma rima fatal. Que leva, deixa para melhor a tua alma e espírito corpo. Entende agora, manda rima e vocês apenas ficam tortos. Oh, foda-se, cala a boca, a ver se vocês começam a praticar. Foda-se, acabam de roubar rimas de ricas. Foda-se, já estou-me a cansar, por favor. Troquem um bocado, caixa, caixote, caixão, foda-se, eu estou aqui com o botão. Vai saber, mano, que aqui é no pressão. Caixa, caixote, caixote, agora tu sabes que eu venho aqui, só faço a pinta. I see the people, 6 centímetros, devolve essa rima ao Brada que é quinta. Quando eu mando agora essa cena, falas agora, ela volta também. É que quando vais a culpar alguém, tens de pensar que tu aqui não és ninguém. Não sou ninguém o caralho, tropa, e diz-me quem és tu. Fazes rap há um ano e meio já, eu faço rap desde puto. Queres mesmo falar disso? Tropa, na street era onde eu encaixava, com a minha malta sentado na rua, sempre a mandar uma rima que é maca. Tiempo! Barulho para a batalha! Ok, malta, vamos à votação para a ordem de rima. Barulho para quem gostou mais das rimas de Silva e Suizy. Por outro lado, barulho para quem gostou mais das rimas de Doc e 13. Vamos repetir. Silva, Suizy. Doc e 13. E mãos para cima para as rimas de Silva e Suizy. E deixa lá ficar por opção. Vota só para um MC. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mão para cima para as rimas de 13 e Doc e deixa lá ficar por obsequio. O quê? O quê? Deixa-me ser ofendido, caralho. Obsequio? Silva e Suíza levam este dado. Faça o barulho para o Doc e 13.